diretor da assessoria fiscal da Alerj e economista Mauro Osório apresentou nesta quinta-feira na Associação Comercial do Rio de Janeiro a proposta do Complexo Econômico Industrial da Saúde e o Desenvolvimento Fluminense, que visa aprimorar o setor como serviço, mas também economicamente, com o melhor proveito do Sistema Único de Saúde e do poder de compra do Estado. De acordo com Osório, o Rio de Janeiro tem a economia que menos cresce no país desde a década de 70 e, ao mesmo tempo, conta com um dos principais produtores mundiais de vacinas, por exemplo, que é a Fiocruz. A ideia do complexo é justamente aproveitar esse polo e pensar e promover estratégias para fomentar a cadeia de saúde do Estado e, com isso, gerar renda, empregos e tornar o Rio autossuficiente e com uma melhor gestão da saúde. Usar o poder de compra do SUS para atrair empresas para cá ou criar empresas aqui, que a gente possa estar diminuindo importação, aumentando emprego, aumentando receita pública que pode ir para o próprio sistema público de saúde. Então é muito interessante trabalhar estimulando esse complexo do Estado de Janeiro, no momento que o governo federal vai dar prioridade para isso. Eu tenho aqui a Fiocruz, tem aqui o UFRJ, já tem uma indústria farmacêutica, farmoquímica. Farmoquímica é matérias-primas, farmacêutica é o produto final. E a gente está trabalhando junto com o governo federal, né? E essa iniciativa, junto com a sociedade civil, com as empresas privadas, no setor público, para a gente estar dinamizando a economia fluminense, e um dos motores dessa dinamização ser o chamado Complexo Econômico Industrial da Saúde 6. Das 84 unidades hospitalares federais, 30 se encontram no estado do Rio. Além disso, tanto na capital quanto em Niterói, as atividades deste segmento representam um quarto do total da arrecadação de impostos sobre serviços, o que, segundo o presidente do Conselho de Medicina e Bem-Estar da Associação Comercial, reforça a importância de se criar políticas para tornar o Rio competitivo e atrativo para os prestadores de serviço. Ele lembrou que o Estado começa a perder receita com a alta cobrança de impostos, a exemplo do próprio ISS, que é absurdo comparado a São Paulo e outros estados. A prestação de serviço, as unidades hospitalares, a indústria voltada para a saúde e, sobretudo, os impostos para atrair novos investidores, aumentar a base de contribuintes, e a prefeitura e o Estado passam a arrecadar mais. O Rio de Janeiro precisa de integração em vários segmentos para dar peso a esse trabalho e avançarmos, né, unidos em prol da saúde do Rio de Janeiro. O encontro reuniu representantes da área da saúde e universidades e serviu para projetar a ideia e somar sugestões. Para o pró-reitor da Unirio, por exemplo, é fundamental integrar essa política em todo o estado, mas também priorizar o combate à violência, às milícias e ao roubo de cargas. Problema da segurança pública, que para ele é central. Eu fui diretor da Codim, né, no fim da década de 90, e trabalhei com atração de investimentos e desenvolvimento econômico durante muitos anos. Já naquela época, no fim da década de 90, os distritos industriais da Codim estavam praticamente abandonados porque não havia mais interesse das empresas de se estabelecerem naqueles locais em virtude da segurança. Aí já até criou a oportunidade das empresas se instalarem no Médio Paraíba, onde não havia infraestrutura necessária, mas construir a infraestrutura se mostrou muito mais fácil do que resolver o problema da segurança. Então, eu acho que eles têm um problema muito sério de segurança pública, que ele tem que ser enfrentado com a prioridade que ele merece. Eu acho que o Rio de Janeiro tem total condição de ser um centro produtor de serviços, especialmente para apoiar unidades de saúde no interior do país.